você está no meu canal e por isso seja muito bem-vindo a mais um React Geeks. Bom dia, boa segunda-feira, como é que você tá, meu queridão? Espero que tu esteja muito bem, Geeks, bem-vindos aqui a mais uma semana. Vamos começar com o alto astral geral. Gente, ontem foi domingo, se hoje é segunda-feira, ontem foi domingo, evidentemente. E galera, ontem a gente teve tanta coisa. Ontem a gente teve aniversário de FNAF, encerramento de Olimpíada, Dia dos Pais, trailer, que eu já fiz um vídeo, tá aqui em cima no canal, lá do FNAF Plus, que tá assustadoramente delicioso, cara. Pois é. E galera, estamos aqui agora pra fazer um react agora. Os conteúdos de FNAF brasileiro estão acabando, meu Deus, isso não é uma coisa boa. Então manda aí coisas que vocês querem que eu reaja, porque às vezes não dá pra reagir, porque às vezes, muitas vezes, tem flag. Não dá, né? Não dá. Aí é complicado, né? Mas tudo bem, senhoras e senhores. E vamos continuando aqui. Vamos assistir esse vídeo. A assassina fofa, Venom. Adivinha de quem é? Chuta que você acerta. Dublado. PTBR, exatamente. Sempre PT. Esquerdista. Não, brincadeira. É o fato. Brincadeira. PT de português. E versão brasileira. Iron Master, não é? O melhor canal. Um dos melhores canais. Eu não vou falar que é o melhor, porque eu estaria sendo generalizador. Mas pra mim é o canal que eu mais assisto. Então pra mim é o melhor, tá? Deve ter outro, não conheço. Se conhece, se tiver, me manda, inclusive, me manda, que é legal. Então, senhoras e senhores, versão brasileira, aí é massa, esse cara é genial, esse cara manja muito a dublagem, junto com a equipe dele. Aparentemente, recentemente, acabei descobrindo que o nome do grupo dele é Omni Group. É isso. Eu acho. Eu não sei mesmo, eu não faço ideia, cara. Pois é, eu não sei, não faço ideia. Falaram pra mim que é isso, não é verdade? Então, vamos que vamos. Vamos adiante, senhoras e senhores. Venom, a assassina fofa. Ah, que fofinho. É um nome dengoso, né? Um nome fofo, né, cara? Um nome de dengo, assim, né? Muito bonitinho. Mas antes de eu clicar nesse botão, já sabe, aqui embaixo, seu joinha, se inscreve no canal. Estamos quase no novo marco do canal de 200 mil. Isso é muita gente. Isso é um absurdo. A quantidade de gente que a gente tá crescendo é uma loucura, cara. Estamos com projetos novos até o final de agosto, provavelmente, se o cronograma tiver no dia. O Akira Stories começa com a corda toda que não vai parar, entendeu? Meu Deus, são projetos inacreditáveis, projetos incríveis. Então te convido a conhecer a família Geek. Chega aí, se inscreve no canal. Temos o Akira Roblox, temos o Akira Principal, teremos o Akira Stories. É muito conteúdo. Estou virando um estúdio de entretenimento. Olha que maravilha. E é esse meu objetivo. Gente, vamos lá, deixa o like, inscreva no canal. Então vem comigo e vamos nessa! Balé? Esquisito? Nunca. Foi o caminho que eu escolhi tomar. Quê? Machucou bastante? Sim. Perder todas aquelas aulas foi perigoso? Foi. Mas eu não desistiria por nada. Nunca. Eu me sinto poderoso. Eu me sinto feliz. E eu espero que se orgulhem de mim. Vamos ver de novo, que eu acho que eu não entendi. Balé? Esquisito? Nunca. Foi o caminho que eu escolhi tomar. Machucou bastante? Sim. Perder todas aquelas aulas foi perigoso? Foi. Mas eu não desistiria por nada. Nunca. Eu me sinto poderoso. Eu me sinto feliz. E eu espero que se orgulhem de mim. Aí já é uma fanfic, né? No aspecto ao qual a gente sabe que... Bom, talvez seja o Afton ali que criou, né? Talvez seja uma inspiração, né? Que o E.O. Afton foi lá e desenvolveu os animatronics, né? Pelo menos é o que eu entendi, né? Agora, eu vou contar uma história. É muito boa essa voz. Uma história sobre um cara que visitava 5 órfãos. E trazia brinquedos e felicidades pra eles. Esse homem vivia sozinho. E tinha medo de que alguém invadisse a casa de uma das 5 crianças. Então, ele adotou todas as crianças e levou elas para um lugar. Para sua própria casa. Ele prometeu nunca deixá-las. E elas prometeram sempre voltar para casa. E nunca ficar fora tão tarde.
Um dia, ele saiu para comprar comida, cheio de felicidade. Mas quando ele voltou, descobriu que o assaltante tinha entrado em sua casa e matado todas as 5 crianças. Isso foi altamente perturbador, cara. Eu juro pra... Claro que FNAF não tem como ser normal, né, cara? FNAF já é uma história, assim, dramática, assim, né? Poxa vida, né? Mas foi altamente perturbador, cara. Tanto pela questão do traço pixelado, né, cara? Parece mesmo um jogo, né? Claro, dublagem inacreditável. Dublagem muito boa, né? Então, assim, isso foi altamente perturbador. Isso foi mais perturbador. Talvez... tão quão perturbador quanto Shadow Over Freddy's, ok? Que é um jogo que eu estou me cagando pra jogar. Vamos lá, próximo. Matado. Olha, papai. É a Charlie? Ai. Eu te amo, papai. Eu também te amo, meu pedacinho de muffin. Pedacinho de muffin? Ela virou... Era o Afton. Que pesado. Você vai acabar matando a gente. Ah, é? Talvez eu queira nos matar. Não é seu jogo favorito, hein, Michael? Vamos lá. Quero ouvir você. Por favor. Por favor, pai. Por favor, para. Me desculpa, mas por favor, só para. Por quê? Você é maluco. Por que você... Maluco? Não. Talvez seja um pouco alcoolizado. Ah, não olhe pra mim dessa forma. Não é divertido, Michael? Você sabe o que eu acho que é? Essa história deve ser inspirada naquele minigame, né? O famoso minigame escondido de Five Nights at Freddy's 6, né? Bom, provavelmente. Não tô falando que seria isso. Eu possivelmente. Não ligo pro que o papai disse. Eu quero ver ela. Vamos lá. Ah, eu não sei. É criança chorão? E se você acabar se machucando? Não seja idiota. Todas as outras crianças estão bem. Quem dublou essa menina? Ficou muito bom. Ficou muito bom. Ah, eu acho que é a sala dela. Espera, Liz. Promete que vai tomar cuidado. Esse é o Iron. Por favor. Ele é muito fofo. A voz dele, assim. Ah. Eu sempre tomo cuidado. É, tá bem. E ele sempre volta. Desculpa. Desculpa. Eu não sei que esse bagulho do Afton é sempre, tem sempre a palavra sempre, né? Eu sempre tomo cuidado. É, e ele sempre volta. Desculpa, quebrei. Quebrei o vídeo. Não conta pro papai que eu tô aqui. Olha! Eu queria assistir seu show também. Eu não sei porque ele não me deixa te ver. Você é tão bonita. Meu Deus. Onde foram as outras crianças? Um sotaquezinho forte, ele gostei, Mike, achei fofo. Oi. Ei, Mike. Oi de novo. Feliz aniversário. Valeu. Tá afim de usar as roupas que eu comprei pra você? Não. Droga. Tá legal. Eu acho que tá tudo de boas. O quê? What? Olha, você deveria investir em copos anti-rachaduras. Amém, mano. William, o que você tá fazendo? O que eu deveria ter feito pra início de conversa? Eu sabia que não podia confiar em você. Confiar em mim? Eu que não deveria confiar em você. Ah, estão agindo como crianças. Se você só ficasse de boa, a gente poderia ter resolvido isso como adultos. Sem ofensas, mas um velhote assustador não é alguém tão confiável. Nossa. Garotas fofas como eu, por outro lado, ninguém iria suspeitar. Encare isso. Estou mais acostumada com a sua consciência. Enquanto a mim, Vene, você me machucou. Olha só, eu estou chorando e... Pera. É só água. E eu sou um robô. Era pra isso acontecer? Eu vou te consertar. Ai, você lembra mesmo? I will put you back together. Algumas vezes, sabia? Como assim? Sozinha? Deprimida? Doente? É.
Eu acho que eu me pareço com você. Nossa. Nossa, cara. Acabou! Não! Não pode acabar, tá ficando tão bom. Por que eles fazem isso? Por que ele faz isso? Olha só, senhoras e senhores, é um negócio muito interessante, né? É, não temos muitas mais tirinhas dubladas, né? No Brasil, o Iron Master tem um canal extremamente de qualidade, a gente sabe, a gente acompanhou o trabalho dele, né? Estamos acabando, estamos coletando todas as figurinhas, né, do canal dele. E é claro, né? Me pediram pra comentar aqui no vídeo, né? Volta, Iron Master, volta, cara! É claro que a decisão seria 100% dele, né, senhoras e senhores? Mas é claro, olha lá, senhoras e senhores, a gente não pode esquecer que isso aí dá muito trabalho também. E é por essas e outras, né? Repara que é sempre uma tirinha americana, uma tirinha gringa. E é por isso que eu, Akira da Silva... Não, brincadeira. Eu, Danilo Akira, vou desenvolver tirinhas brasileiras trazendo dublado pra vocês. Eu tenho um objetivo de fazer isso. Já tô com a ilustradora contratada, já tô escrevendo as histórias, já tô escrevendo tudo. E eu vou lançar isso aí, nem que seja meu último objetivo. Mas eu vou lançar, confia em mim. E pode ter certeza que vai ser uma história sensacional. Geeks, muito obrigado pela sua companhia. Espero de coração que você tenha gostado. A gente se vê na próxima oportunidade. Fé em Deus, tamo junto. Um beijo, abraço, valeu e fui! We'll be right back.